Paulinho é um amigo nosso há muitos anos. É um prazer receber o Paulinho e seus convidados. A gente do Verona está muito feliz de ter escolhido a gente fazer essa comemoração dele. 62 anos, né? Uma data bem bacana. Fizemos um cardápio especial de entradas, pizzas, que é o nosso forte. E é um prazer imenso. Eu não estou aqui como do Verona, estou como amigo do Paulinho, estou como convidado também, mas por trás eu preparei para uma noite especial, vai ser bacana. Essa noite é especial para todo mundo de Belo Horizonte, né? Paulinho é uma pessoa muito querida, fazendo seu 6.2. E o mais bacana é que são todas as gerações, né, juntas. Ele agora faz 28 anos, né, na PNC. Então, assim, é com muita alegria, com muito amor que a gente está aqui com ele hoje. Eu vou deixar um recado de amizade, de muito carinho. De um cara que, acima de tudo, tem um coração imenso. E esse coração maravilhoso é que me faz admirá-lo por quase 40 anos de amizade. Parabéns, Paulinho. Te amo, cara. Dizem que a idade não se mede pelo número de anos, né? Mas pelas conquistas. E o Paulo tem conquistado muitas coisas dia após dia. Parabéns, Paulinho. Então, Paulo Navarro é amigo e eu admiro também como profissional. Completa 28 anos, né, de profissão, 62 de idade, bem vividos. O Paulo está muito bem. Sou suspeito para falar, porque admiro muito o alto astral dele, o profissionalismo. É um parceirão. Eu admiro em todos os sentidos. Paulo Navarro, mas tem tanto caso, porque esses meus eventos, eu faço isso há 50 anos, tem passagens fantásticas, inacreditáveis. Bem, depois eu vou cantar para ele a canção do aniversário, que é belíssima, vou cantar isso para ele depois. Nossos parabéns ao Paulo Navarro, desejando para ele muitos anos de vida, né? Saúde, paz, felicidade, é que o nosso grupo musical deseja a ele e a todos vocês. Paulinho é uma pessoa que emana uma energia muito positiva. É uma pessoa que está sempre sorrindo. Eu acho que o maior segredo dele é essa felicidade, essa alegria interna dele, né? Sem dúvida alguma, né? O Paulinho, muita gente não sabe, mas o Paulinho ele faz caminhadas diárias, ele malha, ele usa algumas vitaminas, alguns antioxidantes. Ele é muito vaidoso, né? E ele sabe que isso ajuda na pele, no cabelo. E é uma pessoa que está sempre de bem com a vida, feliz. Isso é um dos segredos, né? Para a pessoa estar bem.
nome?